Olá, você vai ver nesta edição do Câmara Rio Notícias. Parlamentares discutem projeto que impede o congelamento dos salários dos servidores. Programa Estadual de Transplante completa 10 anos. Campanha tem objetivo de incentivar turismo no estado. O prejuízo é de 850 milhões de reais por causa da pandemia. Irá vigorar de 16 a 30 de outubro, concedendo aí descontos especiais tanto nos equipamentos turísticos quanto nos hotéis, inclusive Rio Galeão também participa, anunciando a campanha, os shoppings anunciam a campanha, os restaurantes dão desconto. Então, é uma oportunidade única de se visitar o estado do Rio de Janeiro e aproveitar esses descontos excepcionais concedidos. Não saia daí, a gente volta já. Viu alguma situação proibida relacionada à propaganda eleitoral? É só contar tudo para ele. Pardal é o nome do aplicativo de celular que vai receber as denúncias e colocar a boca no trombone para que as eleições sejam limpas. Com foto e um texto explicando a situação, você ajuda a combater o que está errado. Baixe agora no seu celular o aplicativo Pardal e faça parte do nosso time. Como um bom passarinho, o Pardal não vai ficar de bico calado. A gente começa esta edição do Câmara Rio Notícias com as informações da sessão plenária desta quinta-feira. Quem tem os detalhes é o repórter Renato Chapô. A sessão começou com um longo debate sobre o projeto em segunda discussão que se refere aos direitos dos servidores do município do Rio de Janeiro. Ele garante que os funcionários públicos terão revisão anual de salário prevista na Lei 3252, de 19 de julho de 2001. O projeto prevê ainda a contagem do tempo efetivo de estágio, aposentadoria, progressões, promoções, concessões de triênios, anuênios, quinquênios ou gratificações e licença especial, desde que anteriores à publicação da Lei Complementar Federal 173, de 27 de maio de 2020. Houve pedido de adiamento por 3 sessões. Mas não foi acatado. Quase 2 horas depois, o projeto foi votado e aprovado. Depois, os parlamentares começaram a discutir o projeto do Executivo que trata do orçamento do município para 2021. Ele passa um pouco de 31 bilhões de reais, mas já não havia muito mais tempo para nada e a sessão foi encerrada. Uma nova foi convocada para a próxima terça-feira, às 3 da tarde. O Programa Estadual de Transplante completa 10 anos. Desde 2010, já foram realizados mais de 19 mil procedimentos. A repórter Luciana Cabizieri conversou com Sidney Pacheco. Ele é o coordenador do projeto. O Programa de Transplante do Estado do Rio de Janeiro completa 10 anos e comemora o aumento do número de captação de órgãos já no primeiro semestre de 2020, mesmo durante o estado de calamidade pública provocado pela pandemia do coronavírus. Sobre esse assunto, eu converso com o coordenador do programa, Sidney Pacheco. Sidney, o programa Transplantes do Estado do Rio de Janeiro vai completar 10 anos. Há motivos para se comemorar? Olá, Luciana. Obrigado pelo seu convite. Para a gente é realmente uma ótima oportunidade estar aqui com vocês para pulverizar as informações no que se refere à captação e transplante de órgãos. Sem dúvida nenhuma, motivo para a gente comemorar de sobra. Como você mesma falou, são 10 anos de programa e vou te dar alguns números que já simbolizam para a gente isso. Em 2010, a gente teve transplantado 190 órgãos. Em 2019, a gente teve 778 órgãos transplantados. Esse ano é um ano atípico no mundo inteiro, na área de saúde, não há o que se comentar, porque todo mundo já sabe. A gente teve, curiosamente, apesar desse cenário tão desfavorável, o primeiro trimestre de 2020, um recorde no estado do Rio de Janeiro. Quando a gente compara com as outras unidades da federação, a gente tem o terceiro lugar em número absoluto de captações e o quinto lugar quando a gente pensa especificamente por milhão de população. Essa é uma unidade importante no transplante. O que significa isso para o cidadão comum? 417 órgãos transplantados até julho desse ano. Apesar de toda essa dificuldade que a pandemia trouxe para a gente conseguiu manter algum ritmo de trabalho.
nesse momento, a gente já percebe uma retomada das nossas atividades. O pior momento da pandemia já passou, a gente ainda continua com uma série de cuidados, e esses cuidados são fundamentais para a segurança do processo, mas a gente já consegue perceber um aumento das nossas captações e transplantes. Sidney, para quem está assistindo, gente, conta um pouquinho da importância de se doar órgãos. É fundamental, Luciana. Você imagina um cidadão dependente de uma máquina de hemodiálise 3 vezes por semana, algumas horas, de 2 em 2 dias. A capacidade laborativa dele está comprometida. A saúde dele é uma saúde muito frágil. A condição psicoemocional dele é muito abalada. Então, quando a gente consegue uma doação, e aí você pensa, olha que coisa interessante, se a gente pensar em córneas e órgãos sólidos, um paciente está ajudando 8 pessoas. Eu não estou nem entrando Nossa, no ponto... Realmente é um dado 8 pessoas, é muito bacana. Eu não estou nem falando para você de pele, osso e ligamentos. Quando a gente coloca também na fórmula pele, osso e ligamentos, a gente, com uma doação, a gente consegue ajudar dezenas de pessoas. Porque são N ligamentos que a gente consegue transplantar, fragmentos ósseos, partes importantes, uma cabeça de fêmur, por exemplo, que está destruída por uma doença, por um acidente, a gente consegue dar uma operacionalidade absolutamente normal para a pessoa que recebe esse enxerto ósseo, por exemplo. Mas se a gente pensar no que é de maior impacto, que são as insuficiências orgânicas, insuficiência renal, insuficiência cardíaca, insuficiência hepática, pancreática, distúrbio de visão. O distúrbio de visão, então, é uma coisa que a gente precisa conversar muito sobre isso, porque a captação de uma córnea, ela não dura mais do que 40 minutos. A gente pode fazer a captação de córnea no paciente que já chegou em parada cardíaca no hospital. A gente tem 6 horas para captar essa córnea. E você devolve a visão para uma pessoa. Então, a gente precisa de uma campanha muito intensiva em relação à doação de órgãos. E também, vamos particularizar um pouquinho mais, na doação de córnea, que é absolutamente fundamental você devolver a visão para uma pessoa. Para você ter uma ideia, nesse momento de pandemia, a gente, por condições sanitárias, o Sistema Nacional de Transplantes fez uma determinação de que não captássemos pacientes de coração parado, porque a gente não teria a segurança, naquele primeiro momento, de garantir absoluta... saúde para esse processo de transplante. Porque o transplante ele tem um preceito básico, que é o número 1. Eu tenho que promover uma melhora para o paciente sem trazer qualquer tipo de risco associado. Então, quando a gente ainda não tinha a segurança de fazer a captação de córnea do paciente com coração parado, esse processo momentaneamente parou. Estamos possivelmente retornando agora. No Brasil, a gente tinha, em média, por dia, 100 pessoas com risco de ficar cegas por falta de uma córnea. É o acidente que acontece, é o camarada de uma fábrica que um pedaço de ferro pula e faz uma lesão ocular. Então, isso é gravíssimo. Se a gente consegue, de uma maneira, incentivar as pessoas a doarem a córnea, minimamente a córnea, se a pessoa não quer fazer a doação dos órgãos sólidos, a gente já melhora a vida de mais de muitas pessoas. O DETRAN realiza força-tarefa para reduzir fila de espera. Mutirão vai acontecer no sábado. O departamento informou que aumentou o número de vagas e postos em comparação à iniciativa anterior, quando apenas 684 pessoas foram atendidas no Rio, Mendes, Pinheiral e Porto Real. Neste sábado, moradores do Rio, Volta Redonda, Campos, São Gonçalo, Mendes, Pinheiral e Porto Real terão direito aos serviços da Força-Tarefa. No centro do Rio, a sede do órgão atende das 9 da manhã às 4 da tarde. Quem agendou a segunda via de identidade, o licenciamento anual de veículos e habilitação. No posto da Barra, o serviço de veículos atende transferências de propriedade, município e jurisdição, primeira licença, segunda via de CRLV e troca de placas. Para reduzir a demanda, o DETRAN informou que haverá mutirões aos sábados até o fim de novembro. Para participar, é preciso agendar o serviço pelos telefones 3460-4040 ou 3460-4041,
3460-4042 ou acessar o site www.detran.rj.gov.br. A exceção é o Serviço de Identificação Civil nas cidades do interior, que são realizados por meio do serviço de entrega de senhas. O DETRAN recomenda respeitar o horário de agendamento e não levar acompanhante nos postos de vistoria. Quanto ao pagamento dos boletos, o DETRAN alerta que é preciso verificar se o mesmo foi efetivamente quitado ou se foi feito apenas o agendamento do pagamento. E você vai assistir no próximo bloco. O setor de turismo faz promoções para aquecer o mercado. Segurança, economia e praticidade. O e-título está cheio de novas funções e muito mais seguro. O usuário consegue resolver um montão de pendências sem sair de casa. Pode emitir certidões e consultar o local de votação. Também permite, no dia da eleição, justificar a ausência às urnas. E a sua foto vai voltar a aparecer no app. Olha que legal! Ah, e ele também ganhou uma central de notificações, que envia ao eleitor mensagens de combate à desinformação e também lembretes sobre o dia das eleições. Você pode baixar o e-título pela App Store ou pelo Google Play. Não vai ficar sem o app, vai! A Sociedade Viva Cazuza anunciou que em dezembro vai encerrar as atividades. A casa foi fundada há 30 anos, logo após a morte do cantor. Durante esse tempo, a sociedade cuidou de centenas de crianças e jovens portadores do vírus HIV. Após 30 anos de atendimentos a crianças e adultos com HIV, a Sociedade Viva Cazuza vai encerrar as atividades até o final de 2020. A fundadora, Lucinha Araújo, lamenta a decisão tomada em função de motivos pessoais. Aos 84 anos, a mãe do artista homenageado pela instituição enumera a falta de foco na AIDS, o fato de crianças não nascerem mais com o vírus como antes e a própria idade avançada como razões para o fechamento das portas. O imóvel pintado de azul e amarelo, localizado no número 39 da Rua Pinheiro Machado, em Laranjeiras, na zona sul da cidade, se tornou a sede da sociedade fundada logo depois da morte do cantor e compositor Cazuza, primeiro vocalista do Barão Vermelho, morto aos 32 anos em 1990, vítima de complicações provocadas pelo HIV. Em 2014, em entrevista à Rio TV Câmara, a presidente contou o que motivou a abrir a organização. Eu acho que você, quando passa por isso, você não pode botar a cabeça no travesseiro e dormir a noite toda. Se você não estiver fazendo por outras pessoas aquilo que você pode fazer pelo seu filho, porque isso demanda muito dinheiro, é uma doença muito cara. E aí eu resolvi, 3 meses depois, fundar a Sociedade Viva Cazuza para cuidar dessas pessoas. E não me arrependo, foi uma tábua de salvação para mim. Eu não sei se eu estaria viva se eu não tivesse a Sociedade Viva Cazuza. Então, não me arrependo. Sofri muito esses anos todos, não só com a falta do meu filho, mas também porque a gente passa muito perrengue. Por isso que ninguém faz... É difícil, é a única casa de apoio pediátrico para criança com AIDS no Rio de Janeiro, e a minha até hoje. Ninguém abriu outra. Depois que eu descobri, custa dinheiro, dá trabalho, aborrecimento, sabe? Você é cobrada de tudo, você descobre que você tem muito mais deveres que direitos, apesar de sustentar tudo, pagar tudo no dinheiro do meu filho. A Sociedade Viva Cazuza cuidou de 328 crianças portadoras do vírus, muitas delas abandonadas pelas próprias famílias. A organização também atendeu adultos com HIV, oferecendo remédios e cestas básicas, trabalho que Lucinha garante que terá continuidade. 16 de outubro é conhecido como Dia da Alimentação. A data foi criada há 75 anos pela Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura. Devido à pandemia da Covid-19, a ONU estima que mais de 132 milhões de pessoas estejam passando fome. Eu conversei com Manuela Dolinsky. Ela é presidente do Conselho Regional de Nutricionistas do Rio de Janeiro e do Espírito Santo. Manuela, muito obrigado pela sua presença. É muito importante a gente falar sobre a alimentação num dia tão especial, porque a gente sabe que somos um país onde a alimentação não é regular para todas as pessoas, né? E aí eu te faço essa pergunta. É possível a gente comemorar o Dia Mundial da Alimentação?
Oi, Sérgio. Agradeço aí o convite, viu? Sempre um prazer estar falando sobre alimentação e nutrição, né? É ainda mais no Dia Mundial da Alimentação, que é dia 16 de outubro, né? Que é comemorado desde 81 aí na criação da FAO. E a temática, normalmente, a gente tem vários eventos organizados em mais de 150 países com a temática de segurança alimentar e nutricional, né? E a gente tem esse recorte para segurança alimentar e nutricional no mundo 2020 com um cenário de pandemia. Então, eu acho que a gente colocar a lanterna e o holofote na situação nutricional das populações durante uma pandemia, uma crise econômica e tudo que a gente tem aí passado recentemente, é sempre muito bom, né? Porque a segurança alimentar e nutricional, ela só pode sobreviver e acontecer através de políticas públicas, né, Sérgio? Então, eu acho que sim, eu acho que vale a pena e a gente tem que destacar aí essa questão. Perfeito. Olha, o tema desse ano, ele está em evidência, né? Lógico, a crise econômica, a pandemia, que podem levar a mais de 130 milhões de pessoas numa situação de fome. Isso é muito preocupante, né? E você toca num assunto que a gente sempre ouve em várias entrevistas, que é a segurança alimentar. Eu queria que você explicasse isso para a gente. Então, segurança alimentar e nutricional, né, a gente tem aí uma definição legal de segurança alimentar e nutricional, é o acesso, todos têm um acesso à alimentação adequada e saudável, mas não é só isso, né? A segurança alimentar e nutricional também fala em preservação de meio ambiente, também fala em acesso à água, também fala em saneamento, porque a gente está falando em saúde. Então, quando a gente fala em segurança alimentar e nutricional, a gente certamente vai falar em políticas públicas. E a gente aí vive um momento, efetivamente, de aumento do número aí de população vivendo abaixo da linha da pobreza, em penúria, passando fome. A gente sabe que isso aí, a gente tem um corte de até 2019, você está levantando aí, esses números são de 2019. A gente não tem um levantamento recente. O que a gente sabe é que isso vai se agravar ainda mais, né, nesse contexto. Agora, Manuela, o que não faltam são relatos aí distorcidos na internet em relação à Covid, associado também a alimentos e suplementos, né? O que você acredita que seja perigoso para a população assimilar de conhecimento que não tem uma comprovação científica em relação a uma suposta cura da doença através dos alimentos? Sim, essa pergunta é de suma importância, né? Quando a gente pensa em orientação da população nesse contexto. A Covid é um quadro, né? Infecto contagioso, a gente sabe disso. E, na verdade, o que acontece de diferente de outros quadros de infecção viral é que a gente tem uma espécie de tempestade inflamatória, uma hiperinflamação, né? E essa hiperinflamação, ela é em outras patologias, e hoje em dia a gente tem até publicação com o próprio paciente de Covid-19, ela é atenuada, né, com a ingestão de alguns suplementos e medicamentos. Mas vejam bem, a gente está falando de estudos ainda muito recentes, né? Não são estudos que a gente considera padrão ouro, que são os longos estudos de acompanhamento, né, de décadas, enfim. A gente não tem ainda essas comprovações para fazer uma orientação, mas existem assim, alguns protocolos de tratamento que incluem a suplementação de alguns nutrientes, mas para casos específicos, né? O paciente internado com quadro de hiperinflamação, a tempestade de citocinas, que a gente chama, a suplementação com vitamina D, por exemplo, é um protocolo aí adotado por diversos hospitais, mas isso não se aplica à população em geral. Né? Então, assim, a gente não tem nenhum nutriente que previna a infecção por Covid. Isso não existe, né? Enfim, e muito menos um alimento milagroso que vá curar ou vá proteger. Isso tudo a gente chama de fake news, né? De mitos nessa área, enfim. E existe por trás disso também um grande interesse da indústria farmacêutica em vender suplementos. A gente já tem aí alguns suplementos, alguns anúncios, alguns comerciais dizendo que eles aí podem ajudar na recuperação do Covid-19, mas sem comprovações ainda. Então, a gente tem que ter muito cuidado com isso. E sempre ouvir a recomendação e prescrição do nutricionista, do médico e da equipe de saúde em relação a isso.
Bom, de uma forma geral, qual que é o melhor alimento para vocês que têm total conhecimento em relação ao assunto? Ou seja, o que, que a gente deve priorizar na nossa vida para ter esse equilíbrio, essa segurança alimentar? Pergunta novamente é muito boa. O que, que a gente tem aí, quando a gente pensa em orientação populacional, a gente tem os guias alimentares que são produzidos pelos governos de mais de 100 países. Né? Mais de 100 países têm guias alimentares e a gente tem um guia alimentar da população brasileira. Né? É um guia alimentar de 2014, mas que é um dos guias melhores. Aí, enfim, ele é mencionado em estudos, ele é recomendado pela própria Organização Mundial de Saúde como um dos melhores guias do mundo. O que, que ele diz? Né? Faça da sua base alimentar os alimentos vegetais, os alimentos in natura ou minimamente processados. Então, a nossa base alimentar deve ser feita por frutas, legumes e verduras. Né? O que, que a gente deve evitar, né? Ou mesmo suprimir da nossa alimentação? O que o guia fala que são os alimentos ultraprocessados, são os alimentos industrializados. Que comprovadamente, isso sim, a gente tem muitos estudos, inclusive os longitudinais, como eu estava falando aí para você, que mostra efetivamente um comprometimento da saúde com o consumo dos alimentos industrializados. Né? Então, a nossa base, se a gente for olhar todos os guias alimentares, todos eles, existe uma página da FAO que coloca lá disponível todos os guias alimentares do mundo. Todos eles são unânimes, claro que respeitando-se os aspectos culturais, as diferenças regionais, né, as diferenças geográficas no hábito alimentar da população, mas todos eles falam a mesma coisa. Vamos consumir alimento in natura, vamos consumir alimento minimamente processado e vamos fazer aí uma alimentação mais natural nesse sentido. Muito obrigado pela entrevista, Manuela. De nada, viu? O setor do turismo foi um dos mais prejudicados pela pandemia do novo coronavírus. O prejuízo é de aproximadamente 850 milhões de reais. Para tentar reverter essa situação, associações estão fazendo campanha para incentivar o turismo na região. O turismo começa a dar sinais de melhoras mesmo com a pandemia do novo coronavírus. Em uma parceria inédita entre o Sindicato dos Meios de Hospedagem e da Associação Brasileira da Indústria de Hotéis do Estado do Rio de Janeiro, foi criada a ação promocional Mais Rio por Menos. O objetivo é acelerar a retomada do setor. A campanha Mais Rio por Menos é uma ação promocional de iniciativa do Sindicato de Hotéis do Rio de Janeiro, da BIH, com parceria de shoppings, parceria de restaurantes, bares, dos próprios hotéis, dos pontos turísticos, dos equipamentos turísticos, né? Bondinho, trem do Corcovado. E é uma campanha que está sendo assinada pelo Roberto Medina e pretende incentivar o turismo interno dentro do país, o turismo doméstico. A ação visa os turistas de São Paulo e de Minas Gerais. Os descontos em todos os setores vão ocorrer entre os dias 16 a 30 de outubro, ou seja, serão três finais de semana. A data é essencial para a gente porque é pós-feriado do Dia das Crianças e da Nossa Senhora, né? E o mês de outubro nós estamos tendo ele como o mês do início da retomada das viagens das pessoas, a lazer principalmente. E a gente quer incentivar logo que as pessoas conheçam o estado do Rio de Janeiro, o interior do Rio de Janeiro, a capital do Rio de Janeiro e, portanto, a gente quer promover essa campanha nesse período, logo após o feriado, para que as pessoas tenham oportunidade de ter esse desconto e para a gente incentivar a retomada de viagem das pessoas para que elas possam vir e ver que tanto as cidades, os destinos, quanto os empreendimentos, os pontos turísticos, estão todos prontos, aptos a receber os turistas com segurança. Nós estamos, na verdade, priorizando São Paulo e Minas, São Paulo capital e algumas cidades do interior de São Paulo e Minas, porque esse é o público que costuma vir mais para o Rio de Janeiro, que é da onde que nossas reservas nos hotéis são geradas em sua maioria.
Então, é o nosso público principal. Por isso que a gente quer promover essa campanha para esse público e porque isso também mostra que que está acontecendo o que a gente já previa, que as viagens de curta distância que vão acontecer com mais intensidade nesse momento. O setor hoteleiro fechou as portas em abril por causa da pandemia do novo coronavírus. A reabertura foi a partir de junho, mas o mercado ainda sente os efeitos provocados pela Covid-19. O prejuízo chegou a R$850 milhões. Só no Parque do Rio de Janeiro, a hotelaria já perdeu, desde o início da pandemia, em torno de R$850 milhões. Então, é uma perda absurda, mas não é só a perda financeira que a gente conta, né? A gente conta muito com a perda também das pessoas que perderam seus empregos, né? Das pessoas que tiveram seus contratos suspensos. Foi muita gente, foi muita coisa que aconteceu e muita adaptação que teve que ser feita nas empresas. Então, todo mundo se reestruturou, todo mundo se repensou, aprendeu a trabalhar com menos, sabe, fazer mais com menos. E é assim que a gente vai ter que ser daqui para frente. Na verdade, esse é o novo normal. A ação Mais Rio por Menos já conta com a participação de mais de 50 hotéis. O setor de transporte vai criar um cartão Rio Card para interligar todos os modais. No site maisriopormenos.hotelsrios.com.br é possível descobrir a lista e as condições de todos os participantes. O setor se prepara para mais um desafio. A Prefeitura já anunciou que esse ano o Réveillon vai ser diferente. A tradicional queima de fogos de Copacabana vai ser virtual, sem a presença do público. A palavra de ordem para os hotéis é reinvenção. A retomada está começando, é lenta, é gradual, ainda não está pagando os prejuízos, mas é uma retomada que a gente está vendo que o turista brasileiro tem vontade, tem uma demanda reprimida de viagem e a gente espera que o mercado interno venha o mais rápido possível repor uma parte dessa ocupação, dessas viagens, para que a gente possa seguir em frente. E o Câmara Rio Notícias de hoje fica por aqui. Acompanhe a nossa programação nas redes sociais. A Rio TV Câmara está no YouTube, no Facebook, no Instagram e também no Twitter. Obrigado pela companhia e amanhã a gente se vê.